1952. Tão legal, essa coisa antiga aqui, ó. Mesbla. Várias propagandas da Mesbla que eu achei aqui, ó. A Mesbla, que não existe mais, fazia propaganda dos artigos que vendiam e tinha que fazer pezinhas e coisinhas, né? Ó. Não é legal? Não vale o seu like? É super interessante se encontrar. Eu gosto de preservar, porque tem arte característica, tem várias coisas que contam a história, né, do que foi, né, do que se fazia, das propagandas, como é que era o tipo de impressão, litografia e tantas outras coisas. Eu acho sensacional. Dá seu like aí. Se você concorda comigo, se valeu a pena o vídeo para a gente relembrar tipo de arte. Ah, nunca vivi isso, mas você vê em filme, você não vê filme? Tem filme de época. Pessoal que faz cenografia, pega esse material que é preservado, que está em excelente qualidade, não assim, né? Esse aqui está deteriorado, e põe na cenografia do filme. Põe lá no cenário, você vai assistir o filme e vai estar lá os livrinhos, os caderninhos, os selinhos, as coisas da época. Olha só que selo legal, tá vendo? Várias coisas interessantes. É legal você ver o formato que as coisas tinham. Olha aqui, ó, o formatinho. Você guardar lentes, você guardar fotografias 3x4. Você tinha tudo característico. Então dá seu like aí. Aproveita e vem conhecer os meus desenhos animados. Eu faço desenhos animados. Eu queria convidar você a conhecer. Eu trabalhei em estúdio de animação e agora faço desenhos animados aqui para o meu canal. Dá seu like, se inscreve aí, diz o que você acha dos meus desenhos animados também, que eu vou pôr um card aí.